Olá, hoje eu vou falar para você que tem algum probleminha com o formato do nariz. Todos os pacientes que sofrem por causa do formato do nariz, eles têm uma alteração de autoestima bem importante. Por quê? Porque é uma região que está no centro da face e é o primeiro a chegar praticamente. Então, muitas pessoas que têm nariz estigmatizado, como por exemplo, nariz de batatinha, nariz de tucano, ou aqueles que sofrem com a ação do envelhecimento, uma queda da ponta nasal, começa a não gostar mais das fotos, alteração do perfil, aquele ossinho que incomoda, e aí fica um pouco chateado e tem até algum receio de como abordar isso, porque é uma relação difícil que a gente tem com o nariz. Então, como que a gente busca melhorar esse perfil, melhorar essa região? O que que a gente pode fazer pelo nariz? A primeira coisa é procurar um profissional capacitado que possa saber identificar e conversar com você sobre o seu problema. Então, o que eu tenho no nariz? Como eu posso melhorar meu nariz? O meu nariz tem uma indicação cirúrgica? Será que eu consigo fazer um pequeno procedimento para melhorar o formato do meu nariz e assim elevar a autoestima, melhorar as minhas proporções faciais? Será que eu estou dentro desse grupo? O que acontece é que hoje em dia tem se banalizado muito alguns procedimentos. Alguns profissionais fazem cursinhos de final de semana e começam a se intitular como pessoas que podem fazer esse tipo de procedimento. O nariz é uma região muito nobre, onde tem artérias, vasinhos muito finos, que tem que se conhecer profundamente a anatomia. Então, o profissional tem que ser extremamente qualificado, não só para manter a sua segurança, mas também ele tem que ter um certo lado artístico e um bom senso estético para te proporcionar um bom resultado, porque o nariz é aquela região que a gente não pode errar, não tem como ficar consertando. Então, a gente tem que ser direto e assertivo. Com isso, tem que ter uma boa relação médico-paciente. A gente tem que entender qual é a expectativa do paciente e propor a solução adequada. Quando o caso é cirúrgico, não tem jeito. E o profissional deve saber reconhecer quando o caso é cirúrgico para poder te informar da forma correta. Olha, esse seu nariz a gente só consegue corrigir cirurgicamente falando. Então, aí você já começa a pensar em um outro estágio. Mas tem alguns tipos de alterações nasais que podem ser corrigidas dentro do consultório médico. Então, todo procedimento, seja cirúrgico ou minimamente invasivo dentro do consultório, tem suas vantagens e desvantagens. Quando você pode escolher entre as duas opções, o procedimento cirúrgico, ele é definitivo. Então você corrigiu e fica para sempre. Então essa é a grande vantagem do procedimento cirúrgico, mas como é uma cirurgia, toda cirurgia tem desvantagem, que é exatamente o fato de ser invasivo, de ser cirúrgico, de precisar de um período de recuperação, de você ter que ter uma internação, anestesia e etc. Quando você tem uma alteração que pode ser submetida a um procedimento no consultório, que a gente utiliza para tão conhecida e hoje divulgada rinomodelação, é o ácido hialurônico. Mas a gente tem um limite até onde a gente pode ir em termos de quantidade e localização para garantir a sua segurança e que nada corra errado e saia de uma forma que a gente não espera. Então, o profissional deve ser extremamente qualificado, como eu já falei. O que que a gente consegue fazer? A gente consegue corrigir o dorso com aquelas alterações ósseas, a gente consegue afinar um pouco o nariz e projetar a ponta nasal. Tudo isso com um bom senso estético e de forma individualizada que caiba dentro do seu rosto e fique bem proporcional e bonito. Espero ter tirado todas as suas dúvidas. Se restar alguma, entre em contato conosco, estamos aqui à disposição.